Amiga, eu queria muito te contar, cara. Parece que o bom velhinho, ele ouviu o meu pedido. Ô bom velhinho, tu tá de sacanagem, nem no Natal se consegue ter um pouco de paz. Será que a Babu vai me deixar? Amiga, deixa eu te falar, mas tu já colocou o teu sapatinho na janela? Não coloco sapato. Colocou a meia, irmã? Não, coloquei a calcinha. Ai, eu gosto de dar um sinal, sabe, pro bom velhinho do que eu quero. É, aí eu coloco a calcinha. Amigo, olha, eu tô com um problema muito grave. Olha, Valéria, tu tem que me ajudar. O que houve, Jana? Não, eu queria que tu me ajudasse assim, com a tua criatividade, com a tua... Porque eu tô com uma lista aqui. Uhum. Eu tenho que comprar 48 presentes pra 48 seres do sexo masculino. Como é que eu vou comprar? Muito homem pra dar presente na casa. Tô esperando. Dá licença, deixa eu ver a lista. Olha aqui, calma aí. Dá uma licença um instante. Aqui, deixa eu ver. Rodrigo Lombardi, Fábio Assunção, Rodrigo Santoro, Wagner Mo... Palhaça Vessa. É lista o quê? De convidados VIP? É. É a área VIP. A minha área, ela é VIP. Very important pelvis. Entendeu? Aí não tá. É a minha grande área. Acabou. Acabou, chega. Acabou. Já diminuiu aqui 20. Acabou, ah, menos 20. Não, é do outro nível, ô Valéria. Deixa pelo menos um elenco de apoio. Segurante, deixa eu ver isso aqui. Vem, olha pra mim, entidade, deixa eu ver. Eu é bom. É bom, mais ou menos, um pouco magro. Ah, não vai sorrir? Ah, não vai ser carismático? Então volta pro teu lugar. Ia te dar uma oportunidade. É isso, Corona. Mas tá com esse cabelo, tá uma juba, hein? Vamos prender? Acabou, cadê minha... Só um instante. Não, tá bom, vai ter que prender. Pronto, acabou. Ah, tá linda. Pronto. Tá lindo. Ó, esse aqui pode ficar com o Valdecinho da padaria ou pode... Não, Valdeci, olha só, Janete, português de padaria bonito é só naquele beijo do Miguel Falabella, porque na vida real não existe. É, oi. Poxa, mamãe, deixa o Valdeci ficar, pô, aquele homem, pô, já tá rolando mó clima, coisa e tal, a gente, pô, tá mó química gostosa, mó sensação, pô, um barato muito... Pô, ele me chama de minha amiga... Aí eu pego e chamo ele, reclama o que quer, mas tem que aceitar se tratando. Não, você tá completamente equivocada, né? Porque eu já fiquei com o Valdeci e de pequeno ele não tem nada, com a Tora. Tem outra. Ai, Valéria, vai ter muita coisa de aparecer. Ai, meu Deus. Mas tem que ter aqui, sabe? Não, pelo amor de Deus. Se o Valdeci, aí o Valdeci, tu vai deixar eu ficar. Ah. Aí quem marcou posso? Do quê? Calma aí que eu tenho que ver aqui. Deixa eu explicar. Olha aqui, Janete. Eu vou te falar um negócio. Vai. Pra você entender de uma vez por todas. O relacionamento é como se fosse uma forma assim, aproveitando o clima natalino. Amigo oculto. Entendeu, amigo oculto? Você dá pra receber. Dá pra receber. Eu fico só na parte do dá, não gosto. Oi? Que é isso? Qual é a cara? Qual é? Tá. Que eu já te comentei do ato de sorrir? Evite. Tá. Fala, vem aqui. Não, eu. Você é muito abusado. Não
Ai, parece que você arrasou cantando Jingle Bell. Dá licença. Você com essa mania de achar que o mundo tá te bulinando, já é. Ô, Vanélia, Vanélia, eu arraso todos os corações, inclusive os corações do mundo encantado. Vanélia, eu sou a verdadeira Angelina Jolie do Brasil. Para. É humanidade. Pelo amor de Deus, Vanessa. Pelo amor de Deus, quando é que você vai entender que quando tu tava pra nascer, tu conversou com Deus e tu falou, Deus, olha pra mim, eu posso vir bela? Mas ele tava chateado, ele te respondeu, não! Para de ser boba. Agora conta você. É caído. É do trenó do Papai Noel. Vai, Diva. Por que você tá bravo? Por que você tá bravo? Ele é o sangado do Espetanão. Ai, gente, tão interpretativo, Espetanão. Olha só, o entidade, se tu caiu do trenó, corre. Vai, corre atrás dele, tá? Porque aqui no mundo real tu vira chaveiro, Eri. Corre! Deus! Como eu tô bandida! Vamos lá, gente, na mãozinha! O que você faz também, Sky, toma amor! E o ar, que sorriso falso! E nasce outra vez! Só um instantinho! Então, vamos nessa, meu canal! Hiroshima! Nagasaki! Rapidinho, deixa eu te falar uma coisa. Tá, olha só, deixa eu te falar. Meu Deus! Meu Deus! Pronto, acostumei. Fala, Zanetti, você não pode cantar um Então é Natal, 25 anos, Simone. Não pode, porque a pessoa fica aí. Tá, cara, no cutuco, tá no cutuco. Fala. Não. Eu queria te contar um negócio, amiga, tu não sabe da maior. Tô muito feliz. Por que você tá feliz, Anetinho? Porque eu consegui arranjar um bico, eu tô trabalhando de rena no shopping. As crianças ficam tirando foto com o Papai Noel, as mães elas ficam fazendo compra e os pais eles ficam hipnotizados por mim, porque eles me acham uma delícia de rena. Agora, até de rena eles ficam apaixonados pra mim, cara. É muita sedução natalina. Não, é surpresa mesmo que eles tiveram. Fala, gente, a primeira babuína galhuda. Eu não sabia que tinha assistido. A genética faz coisa que tu duvida, né, Erê? E sua amiga, que tu também tá toda bonita com esse laçarói. Isso é o quê? Tá na moda? Não, não é isso. É que a gente tá vivendo esse momento de Natal e tal. Eu falei, ah, tem que levar um presente pro boss que eu tô pegando, né? Eu falei, vou levar o quê? Eu. Caraca, muito original. Muito linda. Ai, como eu tô bandida. Isso, Jack, que tsunami de mulher é essa passando aqui? Então, hein? Tu chega. Ai, tu chega a tá com comichão no útero. Não gosta, esse dele é próximo de mim. É isso que eu tava falando, que na verdade, amiga, é que houve um engano assim, porque na verdade, assim, quando eu tava no shopping, eles falaram: ah, vamos lá, vamos fazer um concurso, um clipe de Natal que vai ter. Aí falaram pra mim, ah, vai lá, que é pra fazer a rena, né? Eu achei que era pra fazer o rena no meu cabelo, mas era pra fazer a rena que tinha que ter um trenó mesmo, né? Eu pus o trenó do Papai Noel. Mas eu vou ter que pedir demissão, porque eu recebi uma outra proposta. Ah, vai ser a vaca do presépio? Não. Ah, vai ser o quê? Então o que você será, Zanetti? Conte-nos. Não, então, eu vou até tirar isso aqui, que é pra os produtores, eles não confundirem. Tu me ajuda a tirar? Calma aí, só um instante. Ih, mas os produtores prenderam foi muito esse chifre na tua cabeça. Então eu tava incorporando no teu corpo. É, aí, então, eu vou fazer um negócio que é um clipe maravilhoso com as mulheres que é mais bonita. A gente foi escolhida a dedo. Mas que dedo podre, hein? Meu Deus do céu, porque pra escolher você, só Jesus na casa dos produtores. É, eu vou fazer.
42 maravilhoso. Ai, tu gosta desse clipe? Eu gosto, gosto. Não, tu gosta? Eu gosto. Mas tu gosta mesmo? Eu gosto. Tu gosta quanto? Eu gosto, tá de deboche? Cala a boca, essa fala é minha, hein? Olha aqui, já chegou, tá? Tá de deboche não, porque eu tenho certeza que a gente vai fazer esse clipe. A gente vai descer agora. É? A gente vai arrasar muito, né, Val? Isso aí que é pose. Como eu tô natalina. Todo mundo fosse filho de Papai Noel. Só que eu fui sempre pobre, eu não tinha nenhum cobre, não comia nem pastel. Meu Natal foi sempre triste, árvore eu nunca pude. E aquela estrelinha que lá em cima eu avistava era o que eu queria ser. Ai, pelo amor. Ai, Janete, por favor. Que cara de uva passa é essa, Janete? Eu não gosto de ver assim, Janete. Pois você sabe que... Cadê minha guerreira? Cadê aquela minha batalhadora, cara? Cadê minha borbulha da champanhe? Ah, tá aqui também. Cadê aquela mulher que corria por Caxias nua, falando hoje é Natal, Simone? Tá aqui também. Janete... O que está acontecendo? Eu te amo. Fala pra mim. Aconteceu um sonho que eu... É um sonho bobo, mas é meu. E eu queria ter a estrelinha de Belém. Ah, meu amor, é só isso, sabe? E você quer ser a estrela de Belém? É isso que você quer ser, Janete? Então, eu não posso, porque eu também não tenho condição, porque eu também tô lá. Não posso falar palavrão. Mas olha, Janete, eu conheço a pessoa que vai te ajudar. Quem? É a Lady Kate, cara. É a Lady Kate, sou eu, tudo bom? Estudamos naquele colégio lá perto de Caxias e nós fizemos o primário juntas. Valéria Vasques. Satisfação, porque o prazer vem depois. Peraí, da Valéria, não tinha nenhuma Valéria lá. Peraí. Mas eu tô reconhecendo esse cheiro de suor com a fazenda. Nossa. Esse óleo lágrido, essa boca aí. Valdemar, isso! Vai juntar os dois erê pra me sacanear? Que palhaçada é essa de querer falar pra Valdemar morreu? Quem tá aqui é a Valéria Vasco, que tá resoluto. Tá bom, tá bom. E o que tu quer?
Agora deixa eu te fazer uma pergunta, Leite Quente. Essa árvore aqui é sua, não é essa árvore? Essa árvore é sim, essa árvore é minha. Inclusive, eu é uma ave viva. Essa aqui são minhas primas que eu botei aqui, vestida de doente, do Papai Noel. Tá tudo preparado aí na árvore. É uma árvore muito caríssima. Eu não quero me gambar, sabe? Porque eu sei que tu deve ser pobre. Porque tem uma cara de pobre horrível. Então, assim, eu sou uma pessoa que eu sou assim, rica. Não, eu sou milionésima. Então eu paguei nessa árvore, comprei inclusive o do próprio Papai Noel, aí garrou. Paguei, foi mais de 1 milhão nessa árvore, amor. Paguei mais de 1 milhão, foi caro nessa pra árvore. Caraca, olha lá. Foi, mas eu gosto. Então, olha, eu tenho que te falar o que tá acontecendo. A minha amiga, ela tem uma história que ela é um pouco... É uma história triste, porque ela sempre foi uma criança pobre, de uma infância pobre. Você vê que a cara não tem como negar. E assim, ela não tem condição, entendeu, ô dona Leide, de ser uma estrela de Belém. E esse é o sonho dela. É teu sonho ser estrela de Belém, do Pará? É meu sonho. Tu queria ser estrela, tá lá em Riba. Pois eu vou te falar de uma coisa, Jamete. Olha pra mim, tu merece... Para que eu não tô ligada, gente. Eu vou te falar uma coisa, tu merece ser estrelinha de Belém de Pará. E eu vou te ajudar-te. E eu vou te chamar com uma pessoa que vai tornar esse sonho o quê? Uma realidade. Papai Noel! Vem aqui! Ho, ho, ho! Tudo bom? Ah, que fofa, cabecinha dela é fofa! Satisfação, Val, tudo bom, Lady Kate? Tudo bom, amor? Tudo bem? Então você quer ser uma estrelinha, né, meu amor? Então eu vou realizar o seu sonho. Seja longa, que o amor seja constante, que o amor...